Prepare-se para uma jornada emocionante através dos gestos mais belos e inspiradores que vão tocar o seu coração. Hoje, vamos explorar um mundo repleto de atos de bondade genuína, capazes de restaurar a sua fé na humanidade. Isso ilustra a dualidade presente na sociedade, onde encontramos atos negativos e, ao mesmo tempo, gestos de generosidade e solidariedade. Enquanto alguns podem agir com egoísmo, outros escolhem responder com empatia e bondade. A beleza desses atos está na capacidade de nos lembrar da bondade e compaixão presentes no mundo, mesmo em meio aos desafios. Essa cena da menininha consolando sua irmã com um abraço é um testemunho encantador do poder do carinho e amor, que são inatos desde tenra idade. Nesse gesto simples, vemos a capacidade natural das crianças de expressar empatia e solidariedade. Esse ato destaca não apenas a importância de ajudar alguém em necessidade, mas também ressalta a beleza que surge quando as comunidades se unem para superar desafios. A ação do menininho ao salvar a vida de seu irmão bebê, retirando um brinquedo que ele colocou na boca e estava prestes a engasgar, é um exemplo extraordinário de atenção e instinto protetor. Isso ressalta a importância de uma sociedade em que as pessoas estão dispostas a ajudar uns aos outros, mesmo que não sejam diretamente afetadas, criando um ambiente de cuidado mútuo e respeito. A história ilustra como, por vezes, a compaixão se manifesta de forma espontânea, recordando-nos da beleza dos gestos simples que fortalecem os laços. Essa mulher encontrava-se exausta ao extremo, chegando ao ponto de desmaiar. Por sorte, pessoas compassivas estavam por perto e prontamente ofereceram ajuda, demonstrando a beleza e a solidariedade presentes na natureza humana. O cenário se intensifica quando o carro dessa mulher capota, colocando sua vida em perigo. Por um golpe de sorte, indivíduos solidários que passavam pela estrada perceberam o acidente e correram em seu auxílio. Com um trabalho conjunto e rápido, conseguiram resgatar a mulher do veículo acidentado. Um pai e seu filho se envolveram em um acidente que os fez cair diretamente no rio a partir de uma ponte. Por uma feliz coincidência, dois pescadores estavam atentos e prontos para agir. Na simplicidade do dia a dia, até mesmo o ato singelo de amarrar os sapatos revela a beleza que reside nos pequenos detalhes. Esse jovem rapaz demonstrou uma gentileza notável ao fazer tudo ao seu alcance para proteger essa idosa da chuva. Sem a possibilidade de pegar as pizzas com as mãos devido à sua limitação, ele tocou a vida dos atendentes.
Demonstrando empatia, os atendentes decidiram ir além de suas funções e ofereceram ajuda, transformando uma transação comercial simples em um momento tocante de solidariedade. Numa situação de emergência, quando essa mulher acabou caindo na linha do trem, a comunidade da estação agiu como uma unidade coesa. Emocionado por nunca ter recebido uma festa de aniversário antes, um jovem viu sua vida iluminada quando sua turma da escola organizou uma festinha surpresa para ele. O gesto caloroso da turma não apenas celebrou o seu dia especial, mas também ressaltou o poder transformador da amizade e da empatia. Com compaixão no coração, esse homem deparou-se com um coiote sedento e solitário. Sem hesitar, ele agiu movido por um impulso altruísta, oferecendo ajuda ao animal. O netinho, com um coração generoso, dedicou-se a cuidar de sua vozinha. Diariamente, ele a auxiliava a levantar-se, proporcionando não apenas apoio físico, mas também um vínculo afetivo precioso. Num lindo exemplo de bondade anônima, testemunhamos um ato de amor puro. Mesmo sem conhecer a idosa, ele delicadamente estende a mão para evitar que ela caia enquanto dorme. Em um gesto simples, mas profundamente revelador, um rapaz oferece água a um passarinho gota a gota. Mesmo enfrentando o desafio de viver sem uma perna, este rapaz inspirador não deixa que isso o impeça de ajudar o próximo. Sua resiliência e generosidade transcendem as limitações físicas. Em um belo exemplo de colaboração e solidariedade, todos se uniram em uma única ação: ajudar essa idosa na cadeira de rodas a descer a escada. Nesse momento coletivo, a comunidade demonstrou a importância de trabalhar em conjunto para superar desafios e proporcionar apoio aos que mais precisam. Em uma impressionante exibição de trabalho em equipe, um grupo de bombeiros uniu forças para resgatar um gato que se encontrava em perigo, agarrado a um tronco de árvore durante uma inundação. Ei, você aí! O que está esperando para clicar nesse vídeo que está aparecendo agora na sua tela? Clique agora e ajude os inexplorados assistindo mais um de nossos vídeos.